mais um vídeo. Hoje eu quero falar sobre a matéria que eu escrevi no site durvalcareca.com. O site está aqui na descrição. Eu falei um pouquinho sobre pneus, mas principalmente sobre as especificações. Você entender um pouco como funciona cada tipo de pneu. Então, agora em vídeo. Eu quero que vocês aprendam até a leitura do pneu, tá? Por quê? Porque você tem um pneu diagonal, você tem um pneu radial, são esses dois aqui. Só que também no radial você tem a sigla Z, que eu quero explicar também. Então, o primeiro caso aqui, que é um pneu diagonal, o que você precisa saber? Que as lonas que fazem essa carcaça aqui, elas são sobrepostas. Então, é um pneu que é um uso urbano, pois é um pneu que ele esquenta, porém ao mesmo tempo pode receber mais impacto, ele consegue absorver melhor. No caso de um pneu radial, onde as lonas, carcaça, são perpendiculares, então elas são em direção ao centro, esse pneu é para uma performance de pista, estrada, um uso esportivo, onde o pneu esquenta melhor por inteiro e ele se comporta muito mais eficiente numa pegada race de aceleração, inclinação, frenagem, enfim, esportivo. E o diagonal para uso normal, tranquilo, urbano, viagem e principalmente off-road. Tá? Então, como é que você sabe que o pneu é diagonal e é radial? Então, a primeira coisa, mostrando aqui, ó, você tem aqui, ó, você pode ver aqui, esses números aqui, tá vendo? Ó? Então, vamos concentrar esses números aqui. Então, 150 é a largura dele em milímetros, 150 milímetros. 70 é isso aqui, ó, então é a porcentagem do 70% do flanco em relação à altura, que seria isso aqui. Então, vamos colocar a altura, beleza? Tá. Esse traço aqui, ó, esse traço aqui é o significado de diagonal. Se ele fosse radial, aí seria esse L aqui, ó. Eu virei a roda, ó. R. Dá pra ver? R. Então, esse R é radial, tá vendo? Então, tem os números aqui, ó. 110, 70, então 110, 70, beleza? R radial e 17, que é o aro da roda, tá? Aqui no caso, ó, você tem 14, tá vendo? Então, aro 14. MC, exclusivo para motocicletas, aqui... Esse código também está no site, agora não vou lembrar de cabeça, é o peso dele e o S, o quanto de velocidade final ele suporta. Tubeless, é exclusivamente montado sem câmera, tá? Passando isso, você tem também aqui, ó, você tem que se atentar muito, é o DOT, que é a fabricação do pneu, tá? O pneu tem validade de 5 anos, aqui no caso, ó, você lê sempre esses 4 números como... 22 semanas, né, 22ª semana de 2017. Então esse pneu está dentro da validade. Tá? Então os dois primeiros números são as semanas dentro do ano e o último o ano. Tá? Então aqui no caso, ó, você pega esse aqui, ó, 20ª semana, ó, de 2017. Então lembre-se, validade 5 anos. É sempre importante você prestar atenção nessa data. Então agora que você já sabe a leitura do pneu, que as medidas, na verdade, né? Os valores de cada número e o significado do 66, do S, você vai ver que cada pneu tem a sua especificação. No site tem a tabela com tudo descrito lá. E se você ver aqui no caso, ó, essa aqui é a minha, tá? Férias. Ó, por exemplo, esse da Michelin, ele até coloca aqui, ó, 2CT, ele já fala que é dois compostos, tá? Eu coloquei o Power RS. Depois eu faço um vídeo explicando o que eu achei desse pneu. Eu acabei de colocar o pneu. Se demonstra ser uma teteia. Só que nesse modelo aqui, você vê aqui, ó, a sigla Z. Quando você vê a sigla Z no pneu, significa que ele é esportivo. Então ele é radial esportivo. Quando você vê a sigla Z no pneu, significa que você está bem servido e é um convite para agressividade de frenagem, aceleração, inclinação, 100% borboletas abertas e explorar o máximo do seu piloto dentro de você. Então, perceba o quão é importante você entender como que funciona cada pneu. Por quê? Porque é muito horrível se você colocar um pneu diagonal, né, por exemplo, na traseira ou na dianteira, com um pneu radial. Então, primeiro que a estrutura do pneu de montagem já não é a mesma.
Então os pneus já não se conversam entre si. Esse esquenta de uma forma, esse esquenta de outra, esse aqui reage de um jeito em buraco, esse aqui reage de outro. Então você está colocando um japonês com um americano para conversar sem intérprete. Quando você muda a marca, por exemplo, aqui você está uma Metzeler e aqui você está um Michelin, você também coloca um chinês para conversar com um húngaro sem intérprete. Quando você coloca, por exemplo, um Michelin com um Pirelli, você coloca um austríaco com um... Porque assim, não existe trabalhar com duas marcas de pneus distintas. Você tem que trabalhar sempre com a mesma marca e de preferência o mesmo pneu. Tá? A diferença é que, por exemplo, se você pega um composto mais macio, ô Belo, chegou na hora certa, fica aí que eu já vou... Aí, fica aí. Por exemplo, você tem o Super Corsa, você tem o SC1, SC2, SC3, você tem o Metzeler Racetech, você tem o K1, K2, K3, K1 sendo mais macio, K2 intermediário e K3 mais duro. O que eu sempre faço, se eu vou usar um pneu macio, eu coloco o macio na dianteira e o intermediário na traseira e tal. Por quê? Porque a durabilidade eu quero maior na traseira, onde tem a tração e vai exercer mais função de arrasto na roda. Tá? Às vezes você vê no Mundial o cara colocando mais duro aqui na dianteira e tal. O pneu de Mundial é totalmente diferente, é assimétrico, não tem nada a ver com o que você usa. Então sempre pense que o macio deve vir na frente e o intermediário duro na traseira, para você ter uma condição mais segura nos nossos padrões aqui e sem novidades. E saber, o mais importante é que você não deve colocar pneus distintos, mesmo que seja da mesma marca, por exemplo, você colocar um Bolso 2 e colocar um Sport Demo. Não fica bom, não é legal. Tá? Colocar um Pilot Road com Power RS, não fica bom, não é legal. Você corre um risco desnecessário porque são pneus feitos com propostas diferentes. Outra coisa, não aumente medidas de pneu. Se a medida original é 150, opte por um 150, por exemplo. Se você pegar ali atrás os dois modelos de pneu, eu vou virar depois, chega aí, vamos mostrar aqui atrás. O mesmo pneu 150. Ó, 150. Você vê a diferença, ó? É nítida o quanto esse pneu já é mais cavado assim, ó. Tá vendo? É o mesmo pneu, só que aqui a diferença é que a pegada é muito mais esportiva, tá? Tanto é que você vê ali a sigla Z e não só R. Então ela é ZR. Então aqui é um pneu bem mais convexo, tá? Então vale muito mais a pena você trabalhar com pneus que seja a mesma medida, porém uma composição diferente, do que aumentar a medida. Tá? Outra dica, todo pneu novo tem essa cera. Essa cera, ela serve para ajudar a tirar o pneu do molde quando ele está sendo fabricado e ser estocado. Então ela protege o pneu. Essa cera, como que você faz para tirar? Não é lixando, jogando gasolina, não é nada. É temperatura. Então o pneu, para sair toda a cera, ele precisa atingir 80 graus. Sai toda a cera. Então, dependente se você vai andar 200 km, 1000 km para tirar a cera, tal, se você atingir 80 graus, você já eliminou a cera. Acontece que se você andar em linha reta, não tem problema, porque ela vai fazer isso aqui. Só que como você só andou em linha reta, então aqui teve atrito e desgastou um pouco a borracha. Aqui está zerinho. Aí você acha que está com cera por estar zero, mas a cera já saiu. Quando você inclinar, o pneu já vai estar do mesmo formato em relação à parte do meio, porque daí você também atritou esse lado. Então se você andar só em linha reta, 200 km, mas deve ter 80 graus, a cera já saiu. A diferença é que só aqui teve contato com o asfalto. Tá? Você vê muita gente fazendo slalom, aquilo serve para limpar pneu, não tirar a cera. Por exemplo, se você fosse para a terra, é interessante você fazer o slalom para tirar a terra, mas não para tirar a cera, aquilo não tira a cera. O que tira a cera é a temperatura. A traseira, acelerar, já vai tirar a cera. Na dianteira, você precisa esquentar. Como é que você esquenta a dianteira? Com arrasto. Então é na frenagem. Você precisa frenar bem a roda dianteira para ele esquentar e você eliminar a cera. Beleza, filhos? É isso, espero ter ajudado. Leia a matéria no site. Esse vídeo é um complemento dessa matéria. Então, muito obrigado total.